estamos aqui de novo no The Clamor Fest, a versão de número 3 do evento. Estamos aqui de frente para o local que a Igreja Apostólica Renascer em Cristo, que é o Espaço Renascer, que fica aqui na Avenida Mauro Ramos, número 184. Você que é aqui de Florianópolis, venha que sempre tem eventos desse tipo aí para você curtir. Eu só quero chamar aqui o Délio, né? Que ele é aí, galera! Meu irmão aí da. Que tá comigo aí na correria da Moscou TV. E comente uma banda aí que você viu aí que você achou. Galera, aí rolou uma banda da casa aí, NA, uma banda nova, galera nova rolando som aí, mas de pegada. Os caras têm boa técnica, meu, toca legal pra caramba. E nosso patrocínio aí, Instrumentos de Guerra, com certeza, detonou. Demais, cara. Amém, é isso daí. Nós vamos fechando por aqui, ó. Já vamos prometendo agora que a gente vai fazer entrevistas com as bandas. Algumas, né, porque é impossível todas, que já são praticamente 20 bandas. É, pelo menos um pessoal de cada banda aí, pra vocês estarem sabendo aí como foi a estrutura do evento, organização, os palcos, foi muito show, foi legal. Eu vou ficando nessa aí, e vai curtindo aí Mosh Cruz TV pra você, é nóis. Galera, Mosh Cruz TV, boa tarde. E aí, cobertura do evento aí que tá começando, as bandas estão se relacionando aí nos palcos. Dá uma olhada aí, ó. Palco 1, vai rolar várias bandas. Aqui, ó, palco 2. Instrumento de Guerra vai tocar nele. Ó, só curtir toda a cobertura do evento. Beleza? Valeu! Direto da Dona Leste, dia 10. É você que é o coração, direcionado a Deus.